gente, tudo bom com vocês? Eu estou aqui para gravar mais um vídeo, só que hoje é um vídeo sério. Eu quero que crianças não abaixem já esse jogo, porque ele, tem um hack nele. Então, se vocês são pequenos, não abaixem esse jogo. Bom, como eu tenho 8 anos, eu não sou muito criança, né? Tô mais pra adolescente um pouco, né? Bom, gente, como vocês estão vendo aqui, eu vou ler aqui pra vocês. Cara, eu não estava acreditando no que falavam desse jogo. Eu fui instalar para ver, né? Quando eu entrei no jogo, eu coloquei a idade de 6 a 9 anos. E já logo pediu a permissão do microfone e da gatinha do lado. Da permissão, vi que no olho dela tinha uma forma de uma pessoa e atrás, tipo uma casa. Joguei um pouco e ela não falou nada. Se você for pequeno, não instale este jogo, é bem perigoso. Bom, gente, como vocês viram, esse jogo aqui, ele tem apenas 48 baixadas, né? 48 baixadas, gente. Eu tentei ver o que era, mas eu esqueci de dar print, né? Gente, esse jogo nunca crianças mais pequenas pode, né? Bom, já vou avisando, crianças também não joguem esse jogo. Gente, todo mundo aqui tá reclamando por causa desse jogo. Tá escrito Limited, não tava aqui, né? O Limited aqui, não estava escrito aqui Limited. Não estava antes, né? Agora foi. Bom, se você tentar instalar, você pode, menos criança. Só que se eu adulto jogar, pode, né? Só que se você mostrar pra você pode, você só não pode jogar, é isso mesmo. Gente, pra vocês não verem, eu vou até baixar aqui pra vocês verem. Eu vou baixar esse jogo e vou fazer um vídeo pra vocês verem que isso daqui é real mesmo. Gente, todo mundo tá reclamando por causa desse jogo. Bom, os outros jogos de Angela não são iguais. Eu até baixei, Eu vou aqui, eu não baixei esse jogo, mas eu tenho vários. Eu tenho o Tom 2. Eu tenho o Talking Tom. Eu tenho a Angela, essa daqui é a minha Angela, que é o jogo velho, e veio isso daí novo, que já tá muito velho. E, gente, tem uma informação desse jogo. Bom, tá escrito aqui: venha visitar Paris, a cidade do amor e do estilo, com Talking Angela. Talking Angela. Eu vou ler aqui os outros comentários aqui pra vocês. O jogo que é muito legal, mas tem um porém que me assustou muito quando aparecer na tela do jogo. Não posso ouvir, preciso de acesso ao microfone. Tire a print da frase. Possivelmente a gatinha vai estar do lado, apontando a orelha. Depois de tirar de zoom no olho dela, você poderá ver algo estranho nos olhos dela, como se fossem uns quadros de casa. Fiquei com muito medo. Não sei se isso quer dizer hack. Com certeza é hack no jogo, né, gente? Algum hack invadiu, ou pode ser a Dead Dolan que invadiu o jogo, agora tá possuindo o jogo. Porque o jogo, gente, ele não era assim antes. Então só pode ser um grupo de hack tentando hackear. Tipo a Dead Dolan, outros hacks. Mas não é muito agradável. Tá vendo, gente? Todo mundo. Bom, essa daqui até gostou do jogo, só que ela reclamou um pouquinho, né? Também, não vou ler pra vocês, né? E, gente, porém... Bom, então... Gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Daqui a pouco eu trago ele jogando pra vocês. Vou dar um print aqui
aqui pra vocês, aí eu vou estar mostrando ele jogando com vocês. Aí quando eu quiser tirar print, eu posso tirar e, tipo, aparecer um pouquinho na tela, tá bom? Já deixa o like, se inscreva no canal e ativa o sininho. Tchau!